Bom dia, meus amigos do canal. Eu estou aqui na propriedade do senhor Rogério. É isso? Isso, Rogério. Seu Rogério. Eu estou subindo aqui a Serra de Congonhal, sentido a Ipuiuna, gente. E eu vi um cafezalzinho tão carregadinho aqui na beira da pista, num lugar tão agradável. Eu vi um trator parado e falei, opa, aí tem algo para mim. Seu Rogério, meu nome é Cícero. Eu sou o proprietário humilde do canal do Cícero da Madalena. A gente trabalha exatamente com isso aqui, ó, que o senhor está vendo. Que é a matéria que a gente faz, é tudo que é sobre campo. Tirar leite, fazer queijo, fazer biscoito. E eu vi o teu cafezal, apesar que o senhor falou pra mim assim, ô, mas meu cafezal tá sujo. Não, não é isso que eu vim ver, não. Eu vim ver essa beleza ali, ó. Que o homem do campo, se ele não produzir esse café aqui, que o senhor produz, como é que ele vai tomar um café? Se não tiver quem produz, não é verdade? Se as pessoas lá na cidade não se preocupar com os que estão na roça, aí eu pergunto, o que será de nós, de nossas mesas, de nossos filhos? Então, já que o senhor me permitiu, e eu fico honrado por isso, eu gostaria então só de rapidinho registrar esse momento aqui. O senhor está roçando? Roçando. Vamos dar uma subida lá? Oi. Então vamos lá. Bom, gente, então é isso. Eu estou passando aqui na pista, encontrei o seu Rogério ali, de longe eu vi e falei, bom, até hoje, graças a Deus, as pessoas com as quais eu parei para conversar, todas elas me deram atenção e não me negaram. E seu Rogério ficou um pouco preocupado, logicamente não está acostumado com isso, né, seu Rogério? Isso. Então eu peguei ele de surpresa, mas como toda boa pessoa do campo, eu não fui de forma nenhuma rejeitado, não. Essa aqui qual que é? Arábica? Arábica? Café arábica. O café dele é o café arábica. Ah, mas tá, já está granando. Granando, o café está grandando, senhor. Olha, pessoal, que coisa mais bonita, tá granando e tá bem granadinho mesmo. Aqui vocês vão ver, ó. Bem granadinho, carregado, ó. Olha que coisa mais linda, ó. Seu Rogério, o senhor tá colhendo na maquininha, tá colhendo na mão com luva, como é que é? Só na maquininha. Só na maquininha, né? Hoje, se nós for colher na mão, que nem o sistema antigo, no pauzinho, a produção acaba comprometendo, né? Ah, com certeza. Tem que ser na maquininha, né? Dá muita mão de obra, né? Daí muita, tem... muita mão de obra, muita. E nós não estamos muito longe da terra fora do café, não, né? Aqui o forte não é muito café, não, né? Aqui a região de Puyuna, na região do Congonhal, o forte não é café. É mais batata, né? É mais batata. É batata. Por que o senhor resolveu, então? Olha que pergunta boa. Por que o senhor resolveu plantar esse capão de café? Porque eu não morava aqui, entendeu? Eu morava em Congonhal. Morava na cidade. Daí eu casei e vim morar aqui. O meu sogro mexe com lavoura de café. Aí o senhor pegou gosto? Peguei gosto. Faz 20 anos que eu mexo com café. Então é um dos meus. Eu gosto muito de café. Gosto muito de café mesmo. Eu estive aqui na região de Poço Fundo. Ali, inclusive, tem uma cooperativa muito forte, chamada Copfan, que mexe com café orgânico. E, para minha sorte, eu tenho uma prima que trabalha lá dentro. Só que eu não consegui ainda chegar lá e fazer uma reportagem. Porque como o pessoal do campo às vezes está trabalhando, e quando o tempo está bom eles têm que estar na roça, às vezes eu não consigo assim a oportunidade. Mas eu estou vendo aqui, seu café está abençoado, rapaz. Graças a Deus, olha que coisa. Olha, vocês que gostam de café, gente. Ó. Isso porque a seca estragou muito ele ainda. Olha, mesmo assim... Mesmo assim está desse jeito. Que bênção de Deus, né? Já está começando a amadurecer, gente, ó. Olha que café bonito. Então o senhor não quis pegar... Quer dizer, não é que o senhor não quis pegar. Às vezes o senhor até quis pegar, ó, o Conilon, o Novo Mundo. Mas o senhor, ele já estava plantado. Aqui Conilon, acho que ninguém plantou ainda. Ninguém sabe se... Não fez experiência. Ah, não fez experiência. Esse café é catuaí que eles falam. Mas só é que é tipo de café arábica mesmo. Ah, tá. Porque tem o catuaí amarelo, né? Tem. E tem o catuaí vermelho. Isso. E o arábica eu já conheço, Conilon já conheço. Já, eu tomo lá quando eu vou desse aqui pro lado de Guaxupé, Muzambinho, ali. Eles plantam muito café lá. Aí eu bebi o café arábica lá, gostei e tô tomando dele. Eu não sei, mas o mesmo café arábica... É o mesmo? É o mesmo esse catuaí. Muito desse produz arábica, né? Ou não é? Eu não entendo muito bem, não. Eu sei que eu conversei com um rapaz, ele me disse que são 20... Bom, pelo menos quando ele me falou, 24 qualidades de café. Daí ele disse assim, ó, tem o arábica, o catuaí. Ah, então é difícil. Tem o Novo Mundo.
e foi citando lá pra mim. Até onde ele conseguiu, ele citou, depois ele parou. Mas então esse aqui não é arábica não, esse aqui é catuaí. É o catuaí. Catuaí. Ah, então tá explicado. Bom, de qualquer maneira, gente, catuaí, arábica, novo mundo, por aí vai. A plantação dele tá muito bonita. Muito bonita mesmo. O senhor tá fazendo uma coisa, Rogério, que eu gosto. Eu gosto de roçar. Roçar? Eu tenho a roçadeirinha, a minha é de lâmina. O senhor também deve ser de lâmina, né? É. Eu gosto muito de roçar. A gente entra assim roçando num lugar desse aqui, ó. E rapaz, é você roçando e a cabeça lá em cima pensando em Deus, ó. Não tem outra coisa pra você pensar. Só coisa boa. Bom, eu quero de antemão já te agradecer por ter deixado registrar essa bênção aqui, pra mim poder mostrar mais uma vez que sem vocês, agricultores, nós na cidade, né? Tá difícil, né? Tá difícil. Ontem eu passei com a minha esposa no mercado, aqui mesmo, vindo de Congonhal pra cá, eu passei no mercadinho ali. E nós resolvemos comprar umas coisinhas de comer. Rapaz, em relação a... Eu sou de Limeira. Em relação à cidade de Limeira, subiu muito o arroz. Arroz subiu demais, demais. Lá também subiu, mas aqui tá mais caro. O açúcar aqui tá mais caro. Aí eu falei, meu Deus, o que seria de nós se não fosse o pessoal da roça? E agora eu escutei falar que vão plantar arroz aqui nos Varjão? Eu escutou falar isso já, não? Então, eu escutei conversa que aqui vão começar a aproveitar aquele trecho ali de baixo. Depois que você desce a serra, não tem uns trechos para a esquerda? Ali sempre plantava, agora que uns tempos para cá que eles largaram. É, mas eu ouvi falar que vão voltar por conta da alta, né? Isso. Agora mesmo cedo eu estou conversando com o senhor aqui, ó. É que eu tive esse imprevisto de ter vindo aqui trazer esse casal que eu te falei, mas senão eu estaria gravando um arrozal. Agora eu marquei com ele, agora cedo a gente está junto gravando esse arrozal. Não, não foi possível, mas depois eu passo lá e gravo. Senhor Rogério, então meu muito obrigado. Desculpa te incomodar, tomar seu tempo. Mas pessoal, fica aí o agradecimento meu para o senhor Rogério, desejando um bom dia de trabalho. E vou continuar a minha jornada, que eu tenho muito o que fazer, o senhor também tem. Não quero te atrapalhar não, tá bom? Muito obrigado. Tem algum recado para dar para alguém? Não tem? Não tem, não. Então tá bom. E eu vou terminar minha gravação, sabe com o quê? Lá em cima, pessoal. Eu tô conversando com o seu Rogério. Eu já bati o olho. É a paineira lá em cima que tá carregada, seu Rogério? Isso. Olha, lá no alto tem uma paineira. Vou terminar aqui também com ela. Meus amados, meus queridos, eu estou viajando, passando nesse lugar que eu achei muito bonito, filmando para vocês essas belas flores. E nós estamos aqui na região de Congonhal, mais precisamente próximo da cidade de Senador José Bento. Então eu passei aqui, tô vendo esse cafezalzinho aqui, ó. Um cafezal, por sinal, bem carregadinho. E algumas flores lá embaixo, embelezando mais ainda a natureza. E lá embaixo, pessoal, a pequena cidade de Senador José Bento. É uma cidadezinha pequena. É uma cidadezinha. Pelo menos eu fui muito bem recebido lá. E creio que todos vocês serão. Nós temos lá a Igreja Católica, que eu inclusive fiz umas fotografias lá com a Madalena. E conheci uma senhora muito simpática, trabalhadora da Prefeitura Municipal da cidade, que nos acolheu em sua casa. Muito gente boa. A Igreja Católica está aqui. Eu estou bem distante, viu, gente? Não sei quantos quilômetros que eu estou de lá. E eu achei simplesmente lindo essa região. Para vocês verem como é que as serras e morros são maravilhosos. Olha, eu gosto muito. Agora é cedo ainda, né? Não são 8 horas. Então o tempo ainda está ainda de cerração. O sol está saindo. Daqui a pouco todas essas nuvens aí vão se dissipar. E pronto. Vem outro tipo de beleza. Aqui é só café, gente. Só café, ó que bonito, ó. Só café. Esse pedacinho aqui.
Uma plantação linda de banana. E aí, em seguida, pasto. Ainda eles criam animais aqui para tirar leite, né? Vacas, por aí vai. Esses dias eu estava vendo os comentários no canal e uma mulher daqui da cidade de Senador disse que ficou muito honrada por eu ter passado aqui e gravado a sua pequena cidade. E eu falei, olha, sempre que eu posso eu faço isso. E agora é a época dessas flores de cores lilás, puxado assim pro roxo, né? Vocês podem conferir comigo aqui, eu vou virar o corpo agora. Nós estamos na descida de uma serra. Vocês vão observar que é isso mesmo, ó. Olha só. Ó. Quaresmeira, eu creio que são quaresmeiras. E lá no alto, nós temos uma bela de uma paineira, ó. Olha que floração linda que ela colocou aí, ó. Mais lá no alto outra. Olha lá. E eu gosto dessas coisas, me faz muito bem. Isso me descansa. E agora eu tô sozinho, gente. Hoje Madalena está ocupada. E eu peguei o carro, vim trazer um casal amigo aqui na cidade de Congonhal, gravando essa bela casa aqui, esse belo lugar. E ali tá meu novo pois é. Os antigos sabem o que é pois é. Pois é! E lembrei de uma coisa. Olha lá no alto, a serração. Tudo aquilo ali, serração. E onde eu tô... Opa, já deu até uma embaçada. E onde eu tô aqui, ó, tá bem frio, viu? Aí quando o sol sai, aí tudo melhora. Pelo menos pra mim que gosta do calor, né? Tudo bem, então? Então esse trechinho aqui tá registrado. Vou voltar aqui e vou terminar nesse mesmo lugar aqui, ó. Olá, meus queridos, mais uma vez filmando uma paineira aqui para vocês. E eu gostaria de mostrar o seguinte. Estou numa região onde há muitas pedras. Eu não sei, eu sou um cara meio estranho nessas horas, porque tem gente que não gosta de lugar que tenha pedras. Eu creio que para ter um lugar assim que tenha pedras, para plantar, para colocar lá uma lavoura, vai comprometer. Mas, gente, eu acho bonito, sabe? É algo que eu acho bonito. Eu sempre achei bonito, sempre gostei. E sei que serve muito para criar gado, né? Mas eu acho bonito. Aproveitando que eu estou gravando aqui, não sabia que eu ia pegar esses tratores aqui, ó. Ou melhor, um trator só. Preparando já para plantar. Ali atrás tem plantadeira, tá vendo lá? Bom, na verdade o que eu quero mostrar mesmo são as pedras. Região de muitas pedras. E aí tem até o que eu falei, o caminho dos gados, né? Que o gado, ele, quando ele passa em determinado lugar, vai passando, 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 ele deixa uma marca no solo. Que no caso dá para vocês verem aqui, ó, o caminho, né? E eu continuo ainda na região entre Congonhal e Ipuiuna. Agora eu vou mostrar aqui do outro lado. Primeiro vou mostrar aquela bela daquela casinha lá, né? Muito bonita, por sinal. Se o proprietário depois entrar no canal e ver o vídeo, deixa um comentário lá. Mas olha só, aqui já é a parte do alto, né? A parte do alto, as pedras lá que eu falei. Pedras, pedras, pedras e mais pedras, ó. E tem muitas aqui. Ó, eu acho muito bonito, ó. Foi o que eu disse, né? Pode ser só para criar gado mesmo, ó lá. Haja vista que tem uma vaquinha lá. Sozinha, gente, solitária lá, ó. Comendo seu capinzinho, sossegadinha. Mas, ó,
Mais pedras. Tá vendo? Tudo região de pedra. Certo, então? Muito bem. Tem mais uma vaquinha ali pastando. Mais uma outra aí mais pra baixo, uma branquinha que já tá começando a sumir ali atrás daquele pequeno morrinho. E é isso. E achei mais uma paineira. Então eu vou terminar a gravação lá naquela paineira. Só flores, né? Agora a região tá bem florida com quaresmeira e com paineira.